bom dia. Acordou cedo hoje, meu amor? Você tá bem? Ah, eu vou com meu pai no escritório hoje. Ah, fica só saindo com seu pai, né? Bom, pelo menos com ele não passo nenhuma chatice. Nossa, tudo bem. É, entendi que você não me quer aqui. Licença. Que merda! Será que ela não percebe que a presença dela só atrapalha a minha vida? Porra, que mulher insuportável! Pai! Sua mãe me disse que está estressado. Tá tudo bem? Não, não é nada. Acho que eu só tô nervoso pelo dia de hoje. Afinal, se tudo der certo, trabalharia aí no seu escritório, pai. Ao seu lado. É uma grande responsabilidade, fora que será só nós dois. Fica tranquilo, filhão. Eu sei que você vai tirar de letra. Você é meu orgulho. Eu e você vamos trabalhar bastante. Bom, vou terminar de me arrumar e vamos. Tudo bem? Se arrume. Você vai ficar aqui nessa mesa. Aqui você repassa os e-mails importantes para mim, mandos de cobrança, importações e pedidos para os devidos setores. Além de recepcionar e encaminhar os clientes que vêm ter reuniões diretas. Acha que consegue? Parece tranquilo, mas é bastante carga por dia. Consigo sim. Relaxa, pai. Eu vou ser seu orgulho mais uma vez. Fico feliz. E, por favor, me chame de Senhor Collins. Apenas para manter o profissionalismo. Perto dos outros funcionários e não acharem que você tem ou terá algum tipo de benefício por ser meu filho. Sem problemas, Senhor Collins. A forma que ele tá vestido, todo dia social e esse perfume que inebria, tá me deixando maluco. Primeiro aparece sem camisa no meu quarto pela manhã. Agora é isso? Acho que é só mais uma confirmação de que ele também gosta de mim. Olha como ele é atencioso comigo. Olha o jeito que ele me olha. Com orgulho do que faço. Como se eu fosse o seu homem. E ele fosse só meu. Meu homem. Thank you.
Otávio. Pode vir até minha sala, por favor. Sem problema, Sr. Collins. Tudo que eu queria naquele momento era que ele me jogasse nessa mesa e me fudesse como se não houvesse amanhã. Que ele tapasse a minha boca pra controlar os meus gemidos, já que estamos na empresa. Com aquela adrenalina do medo de sermos pegos. E por fim, gastar todo esse tesão que está acumulado em nós. O pessoal adorou seu desempenho. Espero que continue sendo atencioso assim. Nossa, obrigado, pai. Quer dizer, Sr. Collins. Bom, vamos pra casa? Acho que eu vou na Madison um pouco. Pode me deixar lá? Vamos. Ai, ai, hein? Vocês dois ainda vão dar casamento. Ah, pai. O senhor sabe que somos só amigos. Uhum. Tudo bem então, meu garotão. Com certeza. Eu acho que você ia adorar o branquinho da contabilidade. Mas e você? Já decidiu quando vai contar pro seu pai que gosta de garotos? Olha, eu não sei. Estamos num momento tão bom e eu acabei de entrar pra empresa do meu pai. Eu quero que ele se orgulhe de mim por agora. Não te entendo. Seus pais são super de boa com você e já falaram que não se importaria se você fosse gay e você fica nessa. Parece até aquelas Yagi que pagam demais pra pegar padrão. Olha, vamos só mudar de assunto antes que eu me estresse? Enfim, e aí, você quer jogar um pouco? Vamos! Bem com o trabalho. Acho que ele tava precisando mesmo de áreas novas. Ele tá tão impaciente ultimamente. Relaxa. Vai ver ele chegar contente. Deixei ele na casa da namoradinha. Eles não são só amigos. Você acredita nisso? Me poupe, meu bem. Nosso filho é homem. Já tá na idade de pegação. Só deve ter vergonha de assumir. Ah, se for isso mesmo, você sabe que você vai precisar ter uma conversa com ele sobre se cuidar, né? Farei isso no momento certo. Agora eu quero você, meu amor. Não. Você não vai ter uma noite de prazer hoje, mãezinha. Eu não vou permitir. Deve ser só uma queda de energia. Vamos continuar. Você sabe que eu tenho um pouco de medo de ficar no escuro. Tá bem. Vou ver se o quadro geral desmaiou ou algo assim. Mãe. Pai, cheguei. Boa noite, filhão. Oi, pai. Nossa, aqui tá escuro, né? Acho que o quadro geral desmaiou ou algo assim. Tô indo verificar. Ah, bem que eu ouvi um barulho estranho mesmo quando eu entrei. Deve ser isso. Vou lá religar. Ótimo, eu tô morrendo de vontade de tomar um banho. Ainda mais depois de passar a tarde bem acompanhado, né? Missão cumprida.
Olha quem chegou tudo sorridente. Gostei de saber que você foi bem hoje no trabalho. Oh, eu devo ser pobre mesmo, né? O que foi, meu amor? Nada. É que já diz o ditado, né? Alegria de pobre dura pouco. Vamos continuar, meu amor. Ah, eu não estou muito afim, meu amor. Eu quero só descansar, tudo bem? Você que sabe. Acho que tive a ideia perfeita. Madison às vezes desperta boas ideias. O que desestabiliza um homem? Isso mesmo. Saber que a mulher está perto de outro homem. Ainda mais se for mais feio. Vai fazer ele se sentir como um nada. Acho que conheço a pessoa certa pro serviço. É, mãezinha. Até que realmente me foi útil você ter me pago o curso de Photoshop. Vai servir pra acabar com você mesma. Oi, você ainda tá precisando daquela grana? Ótimo. Tenho algo que vai te interessar muito.